Fala aí, galera do YouTube, Anderson Park aqui na área, trazendo pra vocês a continuação aqui de Zelda, né, nossa aventura aqui de Zelda. Estamos trazendo aqui a continuação, né, a gente parou aqui nessa parte aqui, então vamos prosseguir, né. Já peguei água ali, já fiz com que a semente que crescesse pra gente poder passar, né, porque não tem outro caminho. Pera aí, tem um diamante aqui, ó, não tava nem vendo, cara, ó. Aí ia passar direto e ia perder o diamante. Aqui, ó, só subir aqui, ó, tem esse diamante aqui, ó. Boa, garoto, isso aí, pegando aqui um diamantezinho aqui. Agora vamos prosseguir, né, galera, vamos prosseguir. Aqui não tem nada aqui em cima. Vamos lá, vamos lá. Eu botei o jarro ali, cara, que a gente vai precisar do jarro. Eita, eita, ai, ai. Toma, toma, toma. Ah, esqueci, tá no ar. Isso. Bem, tem uma passagem aqui. Ih, só tenho duas bombas, cara. Só duas bombas, meu irmão. Poxa, cara, vamos soltar uma bomba aqui. Ui. Eita, explodiu. Opa. Encontramos aqui umas fadas e dinheiro. Outra fada. Vem cá, fadinha. Beleza, pegamos a fada. Eu acho que a fada só serve pra encher o HP da gente, galera. Eu acho que é só pra isso mesmo. Bem, esses bichinhos aqui brancos a gente pode sugar, galera. Pode sugar. Porque a gente bate nele e perde life. Não sei porquê, mas acontece isso, sabe? Ui! Beleza. Vou sugar aqui mais. Essas aranhas aqui são cruel, viu? Essas ficam pulando, ó. Ah, não! Acredito que eu fiz isso, não, cara. O vacilo. Perdi a última bomba que eu tinha. Cara, eu fico perdidinho aqui, trocando aqui. Aí perdi a última bomba que eu tinha. Agora a gente tem que comprar mais bomba, cara. Aí gastaria pra comprar bomba, macho. Aí é cruel, ó. Ô vacilo, cara, ô vacilo. Toma. Ó o paixão aqui que estão. Bem, eu ia soltar uma bomba aqui. Parece que aqui abriu uma passagem. Agora, como é que eu vou soltar uma bomba se não tem mais bomba? Acabou as bombas, né? Vamos ver se a gente consegue encontrar mais bomba aqui. Pera aí. Ah, aqui também, ó, tem que soltar outra bomba. Como é que eu vou passar sem ter bomba, cara? Então vamos aqui, eu acho aqui que a gente compra. Tá bom, você me pegou, não sei o que. Vou comprar 10 bombas. 10 bombas? Caraca, olha o tanto de dinheiro que a gente tem que gastar pra comprar 10 bombas. É o jeito, né? Eu preciso das bombas. Poxa, meu irmão. É muito vacilo mesmo, viu, cara? Muito vacilo mesmo, meu. Ainda bem que a gente tinha um dinheirinho, né? Quando eu fico offline aqui, eu fico pegando dinheiro sim, cara. Fico recolhendo dinheirozinho, que é pra a gente não perder muito tempo, sabe? Procurando ganhar dinheiro pra comprar as coisas, porque senão fica chato, né? Aí fica mais demorado também. Toma. Beleza? Bem, eu acho que aqui a gente tem que soltar uma bomba. Deixa eu botar no B agora, no B. Ó, botei no B, senão eu acabo vacilando. B, sai. Achei aqui, já abri uma passagem, se não me engano. Isso mesmo, agora vamos tirar a bomba cuidadosamente. Não é no A. Poxa, cara, eu vacilo. No B, no A, pronto. Bomba aqui tá escasso. Porque esse aqui. Vou achei um coração. Beleza, eu acho que era só derrotar esses bichos aí mesmo. Bem, aqui tem uma paradinha aqui, não sei o que é, isso aqui o que é, deixa eu ver, dá pra sugar? Não, não dá pra sugar isso aqui, então a gente vai ter que fazer o que? Soltar uma bomba. Poxa, cara, gastando bomba aqui à toa. Deixa eu trocar logo aqui. Não, vacile de novo. Bem, eu acho que a gente só pode passar quando a gente é pequeno. Eu acho que a gente fica pequeno aqui, se não me engano. Isso mesmo, fica pequeno, ó. Vamos lá, vamos lá. Vai, tô apertando. E a gente encolheu, né? A gente vai passar para ali agora. Tá sendo uma pulga agora. Portal para o mundo dos Minions. Beleza, então. Vamos lá, né? A gente vai entrar aqui. Opa, aqui tem inimigo. Tá no ar, toma. Beleza, já foi. Outro. Opa. Toma. Eita.
Bomba! Volta! Isso, garoto! Se eu soubesse que tinha bomba, eu tinha feito aquilo. Toma! Toma! Mentira! Por que que não deu certo? Ah, tem que fazer as vaguinhas. Cadê? Dá mais bomba? Não deu mais bomba, não. Bem, eu tinha o quê? 8 bombas, né? Dá pra pegar esse aqui? Dá pra pegar. Bem, eu acho que a gente tem que pegar essa água aqui, galera. Se eu não me engano, aí só fica 10, não aumenta, não. Beleza? Eu acho que a gente tem que pegar essa água aqui. Eita, já morrendo. Vamos pegar essa água. Bem, água mineral do Crenel. Bem, aqui é importante porque a gente vai precisar na frente, galera. Então a gente já tem que fazer logo essa parte, que é pra gente ir lá na frente e voltar. Então a gente pegou a água, vou até tirar essa água aqui, que senão eu vou acabar derramando, cara, e voltar tudo de novo. Isso aqui é cruel. Então vamos prosseguir, vamos lá. Bem, o Zelda tem essas paradinhas, cara, esses enigmas aí que a gente tem que tá bem ligado, cara. Bem ligado mesmo. A gente tem que voltar tudo pelo mesmo canto, cara. Beleza, agora a gente pode prosseguir. Ai, esqueci dessas espumas. Vou tentar desviar aqui de algumas. Certo, agora a gente vai soltar uma bomba aqui. Vou fazer essas coisas direto. Bomba, ótimo. Troca pra espada. Beleza, show. Pum. Ótimo. Ih, tem uns morceguinhos aqui. Ah, não há, mas eu sempre esqueço. Acaba apertando o B. Vamos puxar aqui e soltou. Ixi, quase que não alcança o outro lado. Ó. Opa, dinheiro. Sempre bom dinheirinho, né? Tem 24 já ali de dinheirozinho. E esses bichos aqui. Da máscara de ferro aí, é bom a gente esquivar dele. Eita, pegou ainda. Desvia, vai, desce. Isso, garoto. É, perdi um pouco ali de life. É claro, como eu sou burro. O que foi? Pule nesse redemoinho bem aí pra cima. Bem, eu já vim pra fazer isso mesmo, cara. Toma. Dá alguma coisa pra mim, dá alguma coisa. Boa, coração, valeu. E vamos lá, né? Aqui, pra ali, pra ali, pra ali, pra ali. Ótimo. Certo. Toma, toma. Suga. Olha aí, galera. Mas eu não sei não, viu? Só porque eu comprei. Ai, ai, ai. Se eu soubesse que esse bicho ia me dar bomba, não tinha gastado meu dinheirinho, não. Ótimo. Ai. Toma. Toma, indivíduo. Toma, indivíduo. Toma. Ai, indivíduo. Toma. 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 Matar esses insetos, dá alguma coisa? Opa, dinheiro, ótimo. Beleza. Ai, de novo eu acertei ali. Bem, aqui, se eu não me engano, a gente tem que soltar uma bomba também, galera. Tem que soltar uma bomba e vai abrir uma passagem também. Deixa eu ver se é aqui mesmo. Deixa eu... Não vou apertar de novo aqui, eu vou acabar vacilando. Isso mesmo, cara. Isso mesmo. Agora o segredo aqui é que eu não sei o que é. Esse aqui não empurra. Também não empurra. Eita! Vixe, agora? Deixa eu ver aqui se suga. Não suga. Suga. Não suga. Atacar. Cara, eu vou gastar uma bomba. Eu não sei se a bomba vai destruir, mas eu tenho que gastar uma bomba aqui. Deixa eu ver aqui. Só tem uma aqui. Deixa eu ver aqui. Ah, destrói. Olha aí, mas vou perder... Perder 3 bombas, mas tem nada não. Deixa eu tirar essa bomba aqui, porque eu sei que eu vou acabar, ó. Caraca, o tanto de dinheiro que eu peguei. Boa. Ai, caí de novo aqui. Sai, morcego. Toma. Vamos lá, né? Botar a bomba aqui no B. No B. Ótimo. B. E B. Puf. Puf. Ótimo. Então a gente tira de novo. Beleza. Vamos pegar esse coração aqui. Pega. Isso. Porque se eu tenho que apertar o A pra acessar aqui. Porque se eu botar a bomba no ar, eu acabo morrendo.
Opa, meu coração aumentou, ó. Tá com o quê? 5 coração agora. E é um pedaço de Kingston. Bem, beleza, cara. Aqui a gente se deu de bem, hein? Então bora simbora. A gente tem que subir ali, ó. Tem que esquivar esse aqui, senão eu vou acabar perdendo life de novo. E aqui a gente vai ter que sugar essas paradinhas aqui primeiro. Olha. Isso, garoto. Pra cima. Suga aí, suga aí. Ótimo. Suga aqui. É, não, não posso sugar mais não. Tem que. Toma! Coração, ótimo. Aqui a gente vai pegar uma passagem. Isso. Pega o coração. Sumiu, meu irmão. Sumiu. Bem, aqui a gente vai ter que se transformar em Minion de novo. Né? Um pequenininho. Ó. Vamos lá. Certo. A gente vai ter que. Cara, eu vou logo ali em cima. Porque ali em cima a gente vai pegar um negócio aí. Que eu não tô lembrado o que é. Agora que a gente tem que. Não tem que morrer aqui. Vamos devagarzinho. Venha pra cima. Toma, toma, toma. Ó. Ah! Caraca, meu irmão. A gente devagar aqui, senão a gente cai de novo, cara. Ainda bem que eu não tô mais jogando no controle, senão eu tava morrendo aqui direto, que o controle tava puxando pra esquerda. Ah, é só esse pedaço de Kickson aqui, mas deve ser um pedaço bem importante, né? Pra ter esse labirinto todo aqui. O meu controle tava puxando pra esquerda, mas aí eu não tava dando muito certo não. Então não ia dar certo aqui não, senão ia cair. Lembrei agora, sabe de qual jogo, cara? Pateta e Max. Tem umas coisinhas igual essa daqui. Cara, era caindo direto. Cara, tinha 9 vidas, deve ter perdido tudo isso. Só caindo nesses buracos aí. Ainda bem que o Zelda aqui a gente não perde só o coraçãozinho mesmo. Bem, agora a gente vai entrar aqui. Aqui a gente vai falar com aquele bicho ali, se eu não me engano. Deixa eu pegar logo isso aqui. Outro pedaço de Kingston. Eu não sei se ele tem algum Kingston. Água, vital e feijão crescente. Ah, beleza. Ah, ótimo. Bom, por isso que eu já peguei, galera. Por isso que eu já peguei essa água. Metal L aqui, se ele tem alguma coisa. É, não tem. Por isso que eu já me adiantei pegando aquela água que é ali no começo. Ai, eu caí de novo. Vai. Aí a gente tem que ir desse tamanho, ó. Pequenininho. E temos até esse feijão aqui, ó. E vamos lá. Caraca, meu irmão. Beleza. Eu acho que só tinha aqueles dois insetos mesmo. E eu acho que a gente tem que jogar água aqui agora. Se eu não me engano, tem que jogar água aqui. Se não for, a gente tá errado. Pera aí. Ah, a gente tem que pegar o feijão. Ah, tá aqui, é. A gente tem que pegar o feijão. Ixi. Ah, se a gente apertar o R, cara, pra pegar o feijão, olha aí. A gente tem que pegar o feijão e trazer o feijão. Aqui, ó. O bicho é forte, viu, com o feijão desse aí. Ah, eu não sei se a gente tem que, acho que tem que jogar aqui. Ótimo, jogamos aqui, então a gente agora tem que crescer. Nossa, cara, o Zelda é é cruel com isso aqui, viu? Ah, agora a gente, acho que a gente pode jogar água agora. Que água aqui, toma água. Ah, entendi, cara, olha aí. Ótimo, beleza. Vocês acreditam que eu tinha jogado água ali e não tinha dado certo? Aí eu fiquei pensando, é isso, eu joguei água e não prestou não. Eu apertei o R, cheguei perto, apertei o R, o bicho pegou o feijão, ó. Aí que eu me toquei que tinha que fazer isso mesmo, aí. Toma, indivíduo. Caraca. Bem, agora eu tô perdido, eu não sei pra onde é que eu tenho que ir não. Eu acho que eu tenho que seguir em frente. Ui. Toma. Ah, tô seguindo em frente, eu tô seguindo aqui em frente. Puxa. Cinco bombinhas, meu irmão. Ótimo. Vou pegar isso aqui agora não, mas já peguei, né? Beleza, então vamos subir aqui. O que, que tem pra cá? Não sei se a gente tem que soltar uma bomba aqui, mas eu vou arriscar, né? Não sei se tem que soltar a bomba. Puf! Ah, tem, cara.
Sempre tem. Beleza? Botar aqui, tirar a bombazinha, né? Opa, peraí. Toma, indivíduo. Parece. Toma. Mole, desse jeito aqui é muito fácil. Pera aí. Quebrar esse jarro aqui também. Aqui, dinheiro. Opa, 5 bombas, cara. Muito bom. Outro pedaço de pistone aqui. Mas esses jarros aqui estão recheados, viu? Aí, peguei um caixa de coisa aqui agora. Dinheiro e bomba. E vamos descer. Eu acho que a gente tem que descer, que esse aqui é um puzzle. Caraca, meu irmão. Que foi isso? Parece. Ah, brincadeira. Caraca, que bicho ali se blindou. Olha aí, bomba, cara. Ah, sei, meu irmão. Aparecendo bomba aqui direto. Pera aí. Espadazinha, ótimo. Você vai pegar em mim essa bomba. Oh, mais 5 bomba. Ai. Indivíduo. Ah, perdi a bomba, não acredito não. Toma. Infeliz. O que foi que eu fiz aqui, galera? O que foi que eu fiz? Ah, não acredito não, cara. Ah, pra lá, meu irmão. Tem que voltar tudo de novo, mano. Eu vou logo destruir aqui essas pedras. Destruir essas pedras aqui. Dá bomba. Deu cristal. Beleza! Oxe! Bem, deixa eu ver. Daquela vez eu fiz daquele jeito, não do. Ah, então. Ah, tá aqui. É, galera, porque eu realmente. Sei lá, mancho. Coisas tão simples. Toma, indivíduo. Certo, acho que a gente tem que ir pra ali, né? Então vamos lá, né? Pra ali. Ótimo. Isso, garoto. Toma. Essa aqui. Ah. E onde é que a gente tá? Deixa eu ver aqui. Caraca, eu destruí foi a placa. Olha aí, mano. Certo. Beleza. Bem, tem umas paradas aqui. Eu não posso descer, que se eu descer ali. Eita, meu irmão. Ó. Ali eu acho que tem que soltar uma bomba. Tá vendo ali, ó? Mas se eu fizer isso, eu tenho que voltar é tudo, cara. Aí não dá certo, não. Bem, eu posso fazer isso depois, cara. Não tem pressa de que tem algum segredo aqui a gente fazer. Vamos prosseguir, né? Vamos prosseguir, que é o mais importante. Mas eu acredito que ele tem que soltar uma bomba. Ô, rapaz, que isso, meu. Eu vou tentar ler essa placa aqui. Acho que não deixar eu ler. Leu. Minas, Crinel, atalho para base. Ah, Minas é pra cima, atalho para base é pra cá, né? Toma. Ah, pensei que isso aqui não ia matar ele, não. Toma. Ah, brincadeira, eita. Ai. Toma. Depende de alguma coisa, coração que eu tô precisando. Opa, só tá uma bombazinha aqui agora. Deixa eu ver aqui da bomba, que é bomba. Cara, peraí, deixa eu. Vou botar isso aqui no B, pronto. Beleza. Bomba no A, né? E espada no B. Eu vim daqui já? Não vim não. Ai, pera, escuta. Ixi, é bastante aqui no A, pronto. Beleza. É, agora vamos ver o que esse cara vai nos vender. Opa, você vê se eu negociar para. Anel de escalada aqui, é suprimento. Beleza. 40 rupias. Eita, mas que eu tô ficando bem caro, viu? É o jeito eu comprar, cara. Sou obrigado a comprar. Não tem outra escolha, não. Tem que comprar. Bomba! Valeu! Bomba!
Valeu. Mas rapaz, mano. Os bestes nem gastaram meu dinheiro. Anel de escalada, né? Que ele falou. Eu acho que é pra escalar isso aqui, galera. É, ó. Precisei nem utilizar. Olha aí, meu irmão. Vamos lá, então, né? Chegamos aqui em algum canto. Que é isso aqui. Cara, eu tenho quase certeza que não é pra mim vir pra cá agora. Não sei porquê, mas eu acho que é isso mesmo. Então a gente tem que ir pelo outro lado. Ótimo. Isso aí. É, mas vou fazer o que aqui, se não tem nada aqui. Bem, tô com o anel de escalada. Então a gente vai, vamos descer aqui. É, vou dar uma olhadinha aqui. Pula, isso aí, garoto. Beleza. Dinheiro. Vou soltar uma bombex aqui. Ah, tá ali, pronto, já achei onde é que a gente tem que escalar. Eu acho que tem um buraco aí. Se não tiver, tô errado. Achinha mesmo, ó. Vamos lá. Ai, agora o negócio é puxar, ó. Coração, fadas. Cara, a fada enche a energia da gente, galera. Ah, entendi, entendi. Eu peguei tudinho, ó, né? Não precisava nem pegar tudinho, não. Ui! Toma, indivíduo. Vamos lá, vamos lá. E agora o bicho quer pegar, viu? Mas tem que desviar aqui das pedras. Ui, tá bem, tá me seguindo. Eita, ai. Caraca, acho que se ele pegar, mata de primeira, hein? Ux. Tá parecendo o Super Mario andando naquele bicho lá. Isso, garoto, andar mais rápido. Eita. Isso, fica aí no cantinho aí. Boa. Eita, meu irmão, tirou metade de um coração. Beleza, chegamos aqui ao topo. Ux. Não, pega, toma, indivíduo. Solta a bomba aí. Tô matando aqui todo mundo. Bem, tem uma escada aqui, galera. Tem uma escada, não sei pra onde é que essa escada me dá acesso. Mas talvez seja por um canto bom. Vamos prosseguir aqui. Pera aí, tem um bicho aqui me seguindo. Ah, apoia aí. Pera, vai, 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 estica. Vou esticar ao máximo. Opa, tá chovendo. E agora, o que a gente faz aqui? Nossa, tem uma coisa aí. Ah, a gente tem que passar pequeno, galera. Tem que passar pequeno, é o jeito. Vamos lá, então, né? Sobe aí, indivíduo. Beleza, já nos transformamos. Vamos lá, a gente tem que passar pequeno aqui mesmo. Opa. Caraca, tá chovendo. Esses pingos de chuva parece não sei o que. É, o negócio aqui tá feio, tá mais. Passamos. Boa, garoto. Ah, agora a gente pode ficar grande de novo. Olha aí. Ficamos grandes, sim. Beleza. E, ah, a gente tem que empurrar isso aqui, ó. Abri um acesso agora. Certo, e agora o que eu faço? Ah, tem outra aqui, tem outra pedra aqui, cara. Será que eu pego essa pedra? Ah, tô entendendo aqui, peraí. Isso aqui é um panzo também. Ah, eu tenho que subir essa pedra pra ali, mas se eu for pra ali não vai dar pra empurrar não, cara. Deixa eu ver aqui, deixa eu dar só um toquinho aqui. Para isso, garoto. Sobe. Encostou, beleza. Vai pra lá, isso. É, são coisas bem simples, cara. Só o cara ter... parar um pouquinho. Quatro. Fecha. Uma. E agora a gente vai direto. Vai direto. Entendi, a gente tem que levar por ali, ó. Fechou aqui. Subiu. É aquela pedra que tira do meio, cara. É. Show. Sai do meio, pedrinha. Certo. E agora a gente pega essa escada e vamos ver onde vai dar. Xê. Toma.
Ui. Que isso aqui? Empurra pra cá. Opa, outro puzzle, galera. Outro puzzle. Esse aqui não empurra. Esse aqui empurra. Empurrou. Esse aqui empurra. Esse aqui empurra. Bem, é um puzzle não tão difícil, né? Pelo jeito aqui a gente tá conseguindo levar de boa. Ó. Vixe, agora eu vacilei. Tem que empurrava. Esse não empurra. Esse aqui empurra. Não empurra. Nem eu, seu. Nem eu. Ah, aqui dele empurra. Entendi. Aqui dele empurra. Então a gente tem que tirar aquele dele do meio. É, esse aqui, ó. Aí. Empurra pra cá. Não, não empurra pra cá. Entendi. Beleza. Vamos lá. Só que eu fiz errado aqui, ó. Porque ter empurrado isso aqui, aquela pedra ia ficar ali, eu poderia passar, ó. Ah, não, é essa daqui. Aí essa daqui, se não é pro lado, é essa que é pro lado. Ah, ah. Não, então eu tinha feito certo, não fiz nada errado, não. Foi questão de... Eita! Puxa, peraí. Aí apertar aqui. Tá no ar, beleza. Vamos lá, suga. Toma. Indivíduo. Vê se eu acho um coração aqui. Toma. Achei, olha aí, meu irmão. Cadê, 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 cadê? Venha, venha, venha. Ui. Pegou ainda, ó. Epa, volte, volte. Dinheiro, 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 dinheiro e bomba. Dinheiro e bomba, vamos lá, né? Vamos entrar aqui, não sei onde é que isso aqui vai dar. Vixe, caraca, meu irmão. Vou destruir logo esse bicho aí. Eita! É uma brincadeira. Sai daí, indivíduo. Sai! Olha aí, empurrei. Empurrei o indivíduo, ó. E... Olha! Aí dentro. Ah, tem que sugar. Fala sério, cara. Fala. Eu morri por besteira, meu irmão. Poxa, mano. Ok, outro puzzle, galera. Outro puzzle. Ah, isso aqui tá me confundindo. Às vezes eu boto no A, às vezes eu boto no B. Beleza. Ainda bem que essas gelas aí não... são tão apelonazinha, né? Vixe, vixe. Deixa eu ver. Pra cá. Uhum. Pra cá. Uhum. E pra cá. Uhum. Aí. Uhum. Dois, três. E isso aqui o que é? Olha aí, mano. Caraca, acertei na cagada, galera. Isso aqui. Brincadeira. Beleza? Toma, toma. Coração, beleza. A gente tá quase morrendo mesmo. Então vamos passar. Poxa. Ui, vai-se embora. Bem, é, outro puzzle. Ah, esse aqui é bem mais fácil. Esse aqui é bem mais fácil. Beleza. Ó. Não, tá pra onde, cara? Desce aqui. Isso, só mais um giro. Pronto, tá bom. Uma, duas, três. Fechou aqui. Uma, volta. Mais uma. Uma. Ótimo. Uma. E uma. Aí a gente faz isso. Empurra pra lá e passamos. Outro puzzle. Pera. Beleza. Coração, boa. Deixa eu ver aqui. Aqui empurra. Aqui empurra. Aqui não empurra. Aqui empurra. Eu acho que eu fiz errado, galera. Vamos lá, né? Vamos fazer de novo.
Acho que eu tinha feito errado, pera aí. Aqui empurra pra lá, empurra pra cá, empurra pra lá, e a gente entra aqui e pronto. Olha aí. Só um pedaço de Kickson. Beleza? Vamos lá, vamos embora. Eu acho que já tem que ficar pequeno de novo. Vai, entra aí, cara. Ficamos pequenos. E vamos prosseguir. É, vamos passar por esses bichos aqui tudinho. A gente não precisa derrotar eles, não. Chegamos na mina de Meryl. Bem, galera, chegamos aqui na mina de Meryl. A gente vai deixar para o próximo vídeo, senão o vídeo vai ficar muito grande. Então, deixa aquele like, se inscreva se for inscrito. Valeu a todos. Até a próxima, galera. E fui.